Fala, gurizadinha do canal, tudo tranquilo com vocês? Aqui é o Richard mais uma vez. Estamos aqui hoje para reagir ao rap do Shiba, o Destruidor de Mundo, de Shumatsu no Valkyrie. É um rap que eu estava muito, mas muito, muito ansioso para reagir aqui para vocês, porque se tem um cara que domina esse anime, é o WLO. Ele domina esse anime, ele expressa, tipo, ele traz a voz dele que combina com todos os personagens. Então é o seguinte, gurizada. Sem mais delongas, tipo, vocês curtam, comentem, compartilhem com os amigos, se inscrevam no canal, a meta é 500k. Sem mais delongas, play. Seguinte, gurizada. Puta que pariu.
foda pra caralho. Como eu falei, se tem alguém que domina a voz e a perfeição pra esse anime, é o WLO. Ele consegue trazer exatamente o que tu precisa saber sobre o personagem, sobre a luta, e fica incrível, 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 incrível. Seguinte, WLO, eu tenho uma coisa pra te dizer. Se teve rap do Shiva, tem que ter o rap do Haile. E tu sabe disso. Então eu espero que esse lançamento saia em breve, porque não dá pra gente ficar aqui ansioso esperando, porque tá foda. Simplesmente fantástico, fantástico. O beat que o MK trouxe ficou foda. Essa produção ficou incrível. Tudo que trouxe no rap ficou incrível, incrível, incrível. Essa troca de voz que o WLO traz fica foda pra caralho, foda pra caralho. Eu quero ver muito esse canal crescendo, crescendo, crescendo. Eu acho que ele tá prestes a atingir os 150 mil inscritos. Então ajudem ele a chegar a esses 150 mil. Vão lá, se inscrevam, curtam, comentem, compartilhem pra caralho os vídeos dele, porque são foda pra caralho. E sem mais delongas, gurizada, eu vou pedir que vocês curtam, comentem, compartilhem e se inscrevam aqui no canal também. E cliquem no botão de like se vocês gostaram. Se vocês não gostaram, cliquem no botão de dislike pra me entender que eu preciso melhorar alguma coisa. Deixa aqui nos comentários que precisa melhorar. Então, sem mais delongas, só tenho uma coisa pra dizer. Fantástico! Selo de aprovado. Foda pra caralho, foda pra caralho. Sem mais delongas, tchau, gurizada.